A bola volta para a equipe do Santos, e o tiro direto para fora. Vai meter a canhota nela, Fagner. Não, preferiu tocar no Mantuan. Cruzamento e o Roger Guedes perde o gol. Aí o Corinthians vem de novo, empolgou de outra vez o time. Vai pro fundo, Piton no cruzamento. Chegou no Mantuan. Mantuan, gol do Corinthians! Desde o começo, ó, Cantilho, Juliano, William, passa o Piton. Dá-se dessa interceptação. E vem de novo, ó, outra vez, não consegue interceptar. Cruzamento do Fagner! Gol! Bate o Du, bate no Mantuan! Achei que ela bateu no Mantuan. Bom, mas a festa do Juliano não deixa dúvida. Foi lá, meteu a bola na marca do pênalti. Gol! Raul Gustavo. Gol do Corinthians. O fundo do gol. Gustavo vai pra cima, vai pra dentro, levou pra canhota, foi tocado, e o pé do Kaique não podia estar lá não, né, Paulo César? Não, Kleber, porque essa imagem por trás é perfeita. Vamos lá, viu e reviu a posição, não quis saber de dança, e o Corinthians sai pro jogo. Chegou com um excesso de força considerável, já não... Afastou na primeira o Camacho. Cai a bola no pé do Roger. Brigou ali dentro o Xavier. Foi a bola pro Juliano. E do Juliano vai pro gol. Hoje na Arena. O escanteio do Mantuan. Ele brigou pela bola. Ganhou a dividida. De novo o Mantuan. Veja como ela vai. Primeiro ser tirado pelo Camacho. Falta do Roger. O time do Corinthians trabalha. Acaba culminando nisso.